Mais um vídeo informativo aqui no seu canal Clube Rádio Luz. E neste vídeo, galera, vamos falar do Digimais sobre a resposta que ele deu sobre o assunto daquele último vídeo que eu fiz. Não sei se vocês estão lembrados que eu fiz um vídeo do Digimais sobre um problema de uma cliente do Digimais em que o martírio dela começou no final de dezembro de 2022 e é que ela teve o seu cartão cancelado e teve a fatura duplicada, ou seja, duas faturas em aberto, e ela teria que pagar essas duas faturas, senão ela teria problemas com o SPC Serasa. E assim foi, esse foi o e-mail que o Digimais enviou para essa cliente. Então, é o seguinte: bom, no vídeo eu falei, dei os caminhos, porque banco Digimais, assim como qualquer outro banco digital, é difícil você entrar em contato. Alguns deles é fácil, outros já não é tão fácil, outros é horrível entrar em contato. Você não consegue conversar com eles via telefone, cai a ligação, enfim, você fica ali cantando uma musiquinha a vida inteira e não consegue. Então, é o seguinte, eu falei: olha, vou dar para vocês quais são os caminhos se vocês não conseguir justiça. E aí, galera, eu recebi a ordem desta cliente, dessa inscrita, para que eu então entrasse em contato via telefone, enfim, ver se eu conseguisse falar com o Digimais, porque ela não estava conseguindo e ela estava desesperada, tá? E aí eu falei: bom, vou tentar entrar em contato. E aí eu tive a resposta positiva e operante do banco Digimais. E aí então, assim, faça você também, ok? Vou falar para você como é que eu fiz. Vou deixar o print nesse canto ou nesse canto aqui, apenas de uma conversa que eu tive, tá, com uma atendente, tá bom? E aí é o seguinte: vou falar para vocês que por telefone realmente não consegue falar com o Digimais, tá? A ligação cai quase instantaneamente, você não consegue falar. Então eu consegui um caminho rapidinho para falar com ele, mas rápido mesmo, muito rápido, mas foi rápido mesmo, que é pelo WhatsApp. Eu consegui falar com eles pelo WhatsApp. Não vou deixar o WhatsApp na tela e nem na descrição, não vou, porque é o seguinte, galera: se você tem é cliente do Digimais e tem, infelizmente, passando com algum problema, tem como você entrar em contato com eles pelo seu próprio aplicativo via o WhatsApp, ok? E é muito rápido. Só que é o seguinte: o horário comercial é de 8 horas até as 17 horas, tá bom, galera? Não adianta você ligar antes, ou seja, entrar em contato via WhatsApp antes e nem depois. Tem que ser nesse horário. Então, se você está vendo este vídeo, espera eu acabar de falar primeiro, para você não sair correndo, não sair atropelando e não conseguir resolver o seu problema via WhatsApp, tá bom? Bom, galera, é o seguinte: deixa eu falar aqui, você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, clica no sininho para receber novos vídeos, deixe seu like, o seu dislike, o seu comentário, a sua pergunta, e bora para o tema do vídeo. E é o seguinte: já que nós estamos falando de cartão de crédito, não tem Digimais, mas tem outros cartões de crédito para você pedir. Eu deixo sempre no link da descrição, vários links lá na descrição. E aí só você escolher qual que você quer. Também eu deixo no comentário fixado. E tem um empréstimo pessoal também, que tá muita gente agora tá precisando de empréstimo pessoal, e tem um empréstimo mais legal lá, com juro bacana, tá bom? Tem na descrição e tem no comentário fixado. Para chegar na descrição é muito fácil. É muito fácil mesmo, né? É fácil chegar na descrição. Abaixo desse vídeo você clica ali em ver mais, ou dependendo da onde você está vendo. Se for no smartphone, tem uma setinha, você clica na setinha que vai chegar. Se for no computador, está escrito ver mais, você clica ali em ver mais, tá? E no comentário fixado é muito fácil. Você chega lá, comentar, que aí você vai ver o link que está lá no comentário fixado, ok? Bom, galera, como eu disse, vai ficar aqui ou aqui pro WhatsApp. Seja diplomático, tá? O que que é diplomacia? Você falar com educação e sabedoria, tá bom? Tem muita gente que vai já sai xingando, e o outro lado é um funcionário ou uma funcionária que tá ali querendo te ajudar. Se você chegar com grosseria, tá, com palavrões, com xingamentos, eles então não vão se empenhar para resolver o seu problema. Isso acontece com muita gente que está muito nervoso, já chega nervoso, gritando com gritaria.
e com muito mal educação. E aí, o outro lado, que é apenas um funcionário ou uma funcionária, não é o dono nem a dona do banco, e aí vai ficar também com mal vontade, vai falar que não pode resolver, que não é com eles, é com outro setor, que aí vai dar um telefone que você não vai conseguir falar, enfim, seja diplomático, conversa numa boa, tá? Bom, e aí, como eu tive essa autorização, ok? Então, eu entrei em contato com o Digimais, tá bom? E aí, o seguinte, eu consegui o WhatsApp, tá? Porque eu já tive cartão do Digimais, não tenho mais cartão de crédito do Digimais, tá bom? Realmente, foi muito bom, só que eu tive na época que era Banco Renner, e depois mudou para Digimais, eu continuei tendo um pouco tempo, depois não mais tive. Inclusive, tem vários vídeos aqui falando que eu tive e mostrei para vocês que era um Gold, que eu fui aprovado muito rápido, num dia de domingo, levou apenas 40 minutos para ser aprovado no cartão Gold, tá? Muito bom, muito legal, muito supimpa de bom, nunca tive problema com eles. Então, eu tenho guardado esse WhatsApp deles. No entanto, quem tem conta no banco Digimais, tem acesso ao WhatsApp, tá bom? Então, nesse caso, se aconteceu contigo algum problema, basta você entrar em contato via WhatsApp que você tem. Eu tinha porque deixei guardado no meu celular, eu tenho vários smartphones para fazer gravação, né, para poder ler, enfim, eu estou gravando num e estou lendo no outro aqui, então eu tenho vários celulares, então fica guardado ali na memória de vários WhatsApp, que eu tenho vários WhatsApp, então fica guardado ali. E aí, eu fui lá e consegui o acesso do WhatsApp, e aí entrei em contato com eles, tá? Via WhatsApp, foi rapidinho, rapidinho mesmo, eu consegui falar com ele, só que o horário, como eu falei, é entre 8 horas às 17 horas, não adianta você sair correndo, ser antes das 8 ou depois de 17, você não vai conseguir, tá bom? E aí, como eu disse, seja calmo e inteligente para conversar com o outro lado, tá? Bom, vamos lá. A resposta que ela deu é o seguinte, tá? Eu apenas vou deixar apenas uma, e aí depois vou dar continuidade para vocês entender o que aconteceu. Essa cliente, tá, do Digimais, que é uma inscrita, ela teve o cartão dela automaticamente cancelado, que é o que está acontecendo, teve o cartão dela automaticamente cancelado, só que ela recebeu um SMS, na verdade, desculpa aí, ela recebeu um e-mail dizendo que ela tinha duas faturas em aberto e ela teria que pagar essas duas faturas, porque senão o nome dela poderia ir por a inadimplência, que é o Serasa, e o SPC. Então ela falou, não tenho duas faturas, porque eu tenho certeza que eu paguei na antivéspera, antivéspera de Natal, que o Natal foi no dia, ia cair no domingo, 24 é sábado, né? E aí ela resolveu pagar no dia 22, não foi nem na sexta-feira, de que era 23, foi no dia 22, ela pagou e ela tem certeza que ela tinha o comprovante, que ela recorreu ao aplicativo, então ela ficou livre. No entanto, eles mandaram uma errata, ok? E nessa errata estava escrito errata, mas forçando o mesmo anúncio, a mesma informação de que ela tinha duas faturas em aberto, sendo que estava escrito errata. Bom, então aí ela ficou um pouco desesperada, entrou novamente e viu que o cartão dela realmente estava cancelado e já tinha uma outra via de cartão lá, que inclusive foi aquele pequeno vídeo que eu deixei rolando aqui naquele outro vídeo que eu fiz, né? Eu deixei para vocês rolando aqui, que ela entrou ali, viu, rastreou, e aí viu que o cartão dela deu início para desde dia 30 de novembro, tá? E quando foi exatamente dia 22 de dezembro, já estava retornado para o banco, porque segundo os Correios, não encontrou a residência e estornou o cartão para o banco, ok? Então vamos lá. E aí eles automaticamente, simplesmente cancelaram o cartão dela antigo na hora que ela foi fazer a compra. Cadê? Não tinha nada, o cartão estava cancelado. E aí vamos lá na resposta do Digimais, que vai ficar aqui ou aqui, tá bom, galera? Preste bem atenção. O banco Digimais está passando por constantes mudanças e para melhor atendê-la, foi efetuada uma tentativa de entrega, mas não foi localizado. O endereço residencial,
Houve alguma mudança? É uma pergunta. Houve alguma mudança? O cartão de final, aí está pagado, porque é o final, né? Tinha os quatro últimos números aí, pagou. O cartão de final já está cancelado, não podendo mais utilizá-lo. A fatura ainda não foi gerada em sistema. Verificar após o dia 15/1/2023. Por quê? Porque a fatura fecha exatamente no dia 14, no dia 15 já está lá liberado para visualização, porque vence total no dia 25, tá? E aí, galera, bom, então eu conversei mais embaixo, tá? No WhatsApp, eu perguntei, e aí, vou ficar sem o cartão? Na conversa, dando prosseguimento na conversa, eu falei assim, olha, não houve mudança, continuo no mesmo endereço, no mesmo CEP, recebendo as postagens via correios normalmente, não houve nenhuma mudança. E aí, vou ficar sem ter o cartão de crédito? Então a resposta foi rápida, que o seguinte, a resposta da atendente que estava do outro lado foi o seguinte, já foi pedido, então, a partir de agora, outro cartão de crédito e que poderá chegar em até 15 dias úteis. E a partir de hoje, 5 dias úteis, eu estou gravando hoje, dia 12, ok? Então eu resolvi no dia 11. Então, a partir de hoje é só contar 5 dias que já vai estar no aplicativo o código de rastreio do novo cartão de crédito. E até em 15 dias úteis o cartão já está na residência, se não houve mudança, ou se não houver mudança. Então, galera, essa foi a resposta do Digimais. Então, se você estiver passando por esse problema, faça isso. Entre em contato via WhatsApp. Não vou deixar na WhatsApp, porque por causa de golpista, não vou deixar, tá? Porque esse golpista pode hackear esse WhatsApp, porque o Digimais está sendo muito hackeado, não só o Digimais, como inclusive tem outros casos. O último caso agora foi do BS2, tá? Que é um banco, que era o banco que estava patrocinando o Flamengo, depois passou a ser somente conta jurídica, algumas poucas contas físicas e outros mais conta jurídica, que é agora o forte do BS2. Totalmente bugado, porque hackearam tudo do BS2 e passaram para o BS2 e muita gente caiu nesse golpe. Então, nesse caso, basta você ir no seu aplicativo, tem acesso ao WhatsApp e aí você entra em contato com eles. Muito obrigado, espero ter ajudado vocês aí e valeu, galera!